Dari kamu kan aja pilih ke rumah hari ini. Você nem vai na mais devagarinho. Não vai mostrar, mas vai chegar. Tá, mas vai se gastar nem de tudo com aí hoje. Não, já nem devia ir, tá? Ele tu ia macar. Tá ficando tático. Genzaneza, gustavo sura baiga, namu pina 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 sana lewo.